bem-vindos ao Nabucco 6, aqui da Sail 360, que é um passeio incrível, que eu super recomendo. A gente fez aqui em 4 pessoas, mas é um barco que comporta até 12 pessoas, porque ele é gigante, é um iate, né, gente? Dispensa comentários. Então a gente vai apresentar ele um pouquinho aqui pra vocês conhecerem um pouquinho mais de como é viajar num iate, porque assim, é minha primeira experiência num iate, então eu vou mostrar tudo aqui pra vocês de como foi comemorar meu aniversário desse passeio incrível aqui. Então vem comigo que eu vou apresentar eles pra vocês. Bom, gente, aqui então é a sala dele, né? E aqui é a parte onde o piloto, né? Gente, chiqueza total, né? Olha, é a O aqui, ó. Tá se habituando. É a câmera. Aqui é a parte da cozinha, gente. Tem uma cozinha completa. Ele faz seu bolo? É meu bolo de aniversário, inclusive, aqui na cozinha. Cafeteira. Gente, é super equipado. Muito equipado. Se vocês observarem aqui também, tem uma parte aqui do pessoal que eles colocam as coisas deles. Super, super equipado. Fora que aqui na frente, né, amor? Mostra aqui, olha que coisa linda. Essa parte é lindíssima. Muito lindo. E energia. Gente, ele é gigante. Eu não esperava por isso. Porque você vê de fora e você fala, nossa, é grande. Mas por dentro ele é maior ainda. São 3 quartos. 2 deles com 2 camas de solteiro cada um. E uma suíte. Simplesmente tem uma suíte. Então vem ver, vem ver. Gente, não dá. Esse aqui é um banheiro que atende os 2 quartos de solteiro. Um banheiro super confortável, gente. Sabe aqueles banheiros de avião? Não, aqui não tem, é banheiro confortável mesmo. Avião tá por fora. E aí, vem aqui conhecer esse primeiro quarto, que tem 2 camas de solteiro super confortáveis, ó. Eu vou mostrar pra vocês em tamanho real aqui, ó. Super confortável. Tem até uma TVzinha aqui. Aqui é o segundo quarto. Então entra aqui comigo, que eu vou mostrar pra vocês, ó, tem um espelhinho, já entra com o espelhinho. Esse quarto é um pouquinho menor que o outro, mas mesmo assim, o tamanho da cama é o mesmo, e ó. Não vai dormir aí. Dá pra dormir tranquilamente aqui, gente, olha, até cobertinho aqui. O melhor de tudo é que também é possível fazer um passeio até 6 pessoas pra dormir no barco, ou seja... Dorme confortavelmente, porque cada quarto 2 pessoas, aqui são 4 e tem a suíte com mais 2 pessoas. No caso, se eu fizesse esse iate dormindo assim, seria eu e o Pedro naquela suíte, né? O resto que lute aqui. Vamos comigo conhecer então a suíte, que olha, vocês não têm noção. Vem, gente. Ah, cara, que bagulho bizarro. É bizarro. Não dá pra imaginar, você vê por fora, olha esse... Gente, é sério, olha isso. Que delícia. E ele é super decorado, ele mantém a parte clássica dele, né? Que essa parte de madeira que envolve todo ele. Vocês viram isso desde a parte da sala, né? Que tem todo esse acabamento de madeira. E vê como o banheiro é espaçoso. Super, eu tomo banho, porque quando eu fecho a porta, o box fecha aqui. Então, aqui, ó, tô tomando banho de boa. Nada descreve mais do que isso. E aqui tem 2 janelinhas, ó, também. Fora que o barco, ele é cheio de... Tem uma janela aqui que dá pro paz... Tem uma TV que é maior que os outros quartos, ó. É claro, né? Suíte, gente. E diziam que eu estava na pior. Se isso está na pior... Meu bem. Meu bem. Gente, olha isso aqui. Isso aqui são 3 quartos. Dá pra tranquilamente uma família viver nesse iate. Me imagina um passeio de 2 horas pelo Douro. É sonho. Não, é realidade. Você pode realizar. Junto comigo aqui. Agora,
Eu sei que vocês estão esperando por esse momento. Vamos ver a vista lá de cima? Vamos conhecer esse barco lá em cima para vocês terem uma noção que ele pode ser ainda melhor. Vou mostrar tudo dinheiro para vocês. A gente está aqui na Marina do Douro. A Marina do Douro, na verdade, fica do lado de Gaia. E olha a vista disso aqui. Dá para ter uma noção, é a minha primeira vez aqui. É um pouco antes da Ponte da Rábida. Vários barcos por aqui. Mas o que interessa mesmo é o barco que a gente tá. Passeios da Sailing 360, que eu indico super, vale super a pena. E é simplesmente, olha o tamanho dele. Aqui tem essa parte superior, né, que super dá pra ficar confortavelmente aqui. Né? Posso ficar aqui tomando minha champanhe, fingindo que eu sou rica, tendo o dinheiro que eu não tenho. Ah, e apreciando. Então vamos comigo acompanhar todo esse passeio incrível que a Sailing 360 proporcionou pra gente. Os da Sailing 360 são variados, desde os mais curtos até os mais longos, em veleiros ou iates, com ou sem paradas personalizadas e muito mais opções para você. Assim, os visitantes podem contemplar as paisagens únicas da região, como suas colinas cobertas de vinhedos, as cidades de Porto e Vila Nova de Gaia de um ângulo único e diferente, e as charmosas vilas à beira-rio. A Sailing 360 oferece uma ampla variedade de passeios de barco ao longo do Rio Douro. Com uma equipe experiente e apaixonada pelo mar, a empresa oferece uma experiência única aos seus clientes, com roteiros personalizados e atendimento de qualidade. Passeios oferecidos pela Sailing 360 são variados para atender a todos os gostos e perfis de viajante. Há opções de passeios diurnos, passeios ao pôr do sol e até passeios de longa duração com dormida no barco. Além disso, também existem diversas opções de passeios privativos para quem deseja uma experiência ainda mais exclusiva, seja para uma tarde em família, um passeio romântico ou até uma despedida de solteiro com os amigos. A Sailing 360 sempre terá um passeio para se adequar à sua necessidade. Para garantir que seus clientes tenham a melhor experiência possível, a Sailing 360 conta com uma frota de barcos modernos e confortáveis, além de equipamentos de segurança de primeira linha. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Pra mim é nada, tudo. Como é que é? É pique. É pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Um, ah,
Piquei. Oh, ia, ia, ia. Ficou interessado em alguma opção desses passeios? Então não deixe de explorar essas e outras opções disponíveis lá no site da Selim 360 e garanta já o seu passeio. Aí é claro que eu consegui um desconto para vocês. Então corre para reservar lá com o cupom BA10. Os clientes da Selim 360 garantem 10% de desconto em qualquer passeio. Não perca essa oportunidade de viver uma experiência inesquecível no Rio Douro. Se você gostou do vídeo, não esquece seu like e se inscreva no canal para ver mais conteúdos de viagens e dicas exclusivas aqui para vocês. Então já sabe, me segue por aqui que eu sigo por aí compartilhando mais dicas de viagens. Um beijo!